Esse caçador tinha acabado de sentir algo se mexendo dentro do ouvido. Assim que viu isso, Jack cortou o dedo com uma faca e enfiou a ponta no ouvido dele. No instante seguinte, uma pequena cobra saiu de dentro, mas Jack não matou a cobrinha. Ele apenas a jogou direto no rio, porque sabia que se a matasse, a cobra gigante voltaria para se vingar. Na verdade, Jack era um caçador profissional de serpentes, e o verdadeiro motivo de estar naquela floresta era capturar uma lendária anaconda macho gigantesco. Diziam que aquela criatura valia $1 bilhão. Para atrair o monstro para fora, Jack tomou uma atitude cruel e sacrificou um membro da equipe. A cena foi tão assustadora que deixou todos em choque, mas ninguém teve coragem de se opor. Sem escolha, eles seguiram com Jack para dentro da selva. Logo, Jack encontrou uma substância pegajosa espalhada nas árvores. Todos entenderam na hora. Aquilo era sinal da anaconda. Ele estava por perto. Não só isso, mais adiante também apareceu uma pele de cobra avermelhada. Jack ficou animado, mas então um dos companheiros gritou de repente. Debaixo de algumas tábuas de madeira havia várias cobrinhas pequenas. Os dois ficaram felizes, porque cada uma podia ser vendida por $1.000. Então começaram a encher os sacos rapidamente. Porém, quando estavam prestes a sair carregando o bag, um deles percebeu algo estranho. O corpo, que estava caído no chão, havia se levantado de um jeito assustador. O homem entrou em pânico e correu para avisar os outros, mas já era tarde demais. Ao mesmo tempo, outro membro da equipe levava o saco cheio de cobras em direção ao barco, quando viu, perto de uma árvore enorme, uma serpente colossal. Parecia que havia um ser humano dentro da barriga dela, e o monstro estava encarando ele diretamente. O homem tentou fugir, mas naquele instante Jack ouviu o barulho e chegou rápido. Mesmo assim, ele não atirou de imediato. Ele se escondeu e esperou o momento certo, porque sabia que a anaconda só baixa a guarda quando está se alimentando. Tudo estava pronto, e no segundo em que ele ia disparar, os macacos ao redor começaram a gritar alto. Assustado, a anaconda gigante fugiu imediatamente, e Jack acabou perdendo a chance de capturá-lo.